Oi, eu sou o Tiago e hoje a gente vai falar sobre como você pode identificar uma pessoa verdadeiramente especial das pessoas que são verdadeiramente babacas e egocêntricas. Coisa de tecnologia, internet, telefone, tem internet o tempo inteiro, que atire a primeira pedra, que nunca na vida quis ou foi realmente um blogueiro. Não me excluo dessa estatística, tá? Eu tava revendo algumas coisas que eu escrevi alguns anos atrás, na realidade, o que de certa forma até me assusta, porque na realidade é caralho. Gente, a gente mora bem, mora perto de avenida e aí a gente tem ônibus passando, tá? Isso acontece, é normal. Eu também escrevi para um blog, tá? Era meu mesmo blog, teve muitos acessos na época, isso faz tempo. Só que o que eu escrevi, que cabia na época, né? Se encaixava no cenário político, profissional, financeiro, enfim, ainda cabe. Porque eu reli e resolvi falar sobre isso, sobre essa questão das pessoas especiais. Né? As pessoas que se acham especiais, das pessoas que são realmente especiais. Ai, Tiago, mas a gente tem que acreditar que nós somos especiais. A Xuxa falou que a gente precisa acreditar. Ela falou que a gente precisa acreditar na gente mesmo, que o cara, tudo que você acreditar, o cara ali de cima vai te dar. Especial, por definição, é um adjetivo. Se é um adjetivo, é uma qualidade. Se é uma qualidade, é aplicado a uma pessoa, né? Um objeto, enfim, é uma característica de alguém. A definição de especial é que é diferente do comum. É algo que te destaca no seu meio, na sua família, no seu meio profissional, no seu meio acadêmico, enfim. Né? É uma pessoa diferente. Só que o que acontece? As pessoas que são verdadeiramente especiais, elas não precisam se gabar disso. Né? E outra que elas, normalmente, elas nem sabem que elas são especiais, até porque elas não estão nem preocupadas em ser especiais. Elas estão preocupadas com o quê? Com o próprio rabo. Né? Tipo, vou cuidar da minha vida. As pessoas que querem se destacar, ou seja, que elas querem ser especiais, elas estão preocupadas em ser boas no que elas fazem. E não preocupadas em ser especiais e as pessoas reconhecerem essa master genialidade prodigiosamente intrínseca na pessoa, entendeu? Aí o que que acontece? Essas pessoas que se acham especiais, tipo, sou incrível, maravilhoso, sou mesmo, sou foda, não é? Temos aí umas questões. Primeiro tem uma questão de autoestima. É legal, entendeu? É legal você se achar bonito, você tá bem com você mesmo, é legal você se achar inteligente, é legal você se achar bom no que você faz. Mas assim, você se achar e você sair falando para as pessoas que você é especial, não é legal, entendeu? Sabe por quê? É chato, né? Isso transforma você numa pessoa pesada, babaca. E daí, essas pessoas, essa aqui é a minha geração, ok? São essas pessoas que cresceram ouvindo dos pais que a gente era especial, que tinha que ir atrás, blá, blá, blá. É legal, legal, é óbvio, o pai tem que apoiar o filho, então, nenhum problema. Mas aí é onde a gente chega no ponto que eu comecei a falar, né? O especial do babaca. Você crescer com essa coisa do seu subconsciente, assim, a sua infância, adolescência, vida escolar, acadêmica, etc., fica aquela coisa lá dentro, tipo, eu sou prodigiosamente especial mesmo. Eu sou tipo, gente, na hora que eu sair da minha faculdade, tudo bem, vai ter as pessoas que vão trabalhar comigo, mas a minha carreira vai ser melhor. Entendeu? A hora que eu sair da faculdade, eu vou estar tão bem colocado profissionalmente, eu vou ganhar tão bem, que é esse o meu destino, sabe? Tipo, porque eu sou melhor, eu sou especial, sabe? Tipo, a minha carreira está me esperando, ela está me esperando lá e eu vou ser muito realizado profissionalmente, eu vou ganhar muito dinheiro, eu vou fazer todas as coisas que meu pai falou que eu ia fazer. Agora é só uma questão de tempo para o planeta perceber de que eu sou incrivelmente especial e maravilhoso, sabe? Tipo, agora a questão de dinheiro, carreira, é só uma consequência de alguém me notar, né? Notar todo o meu potencial especial e me dar a oportunidade para eu provar isso. Ser especial significa que você tem um diferencial. Ah, e o que é ter um diferencial, Thiago? É você ter alguma coisa que faça a diferença nesse mundo, entendeu? Tipo, porra, pra que você estuda? Pra que você conquista as coisas? Pra que você vai atrás de trabalho? Pra que você vai atrás de comprar um apartamento, de viajar, de acumular conhecimento? Pra quê?
Ai, porque é legal. Ah, pra quê? Então, tipo, ou você faz diferença, ok? Ser especial, fazer diferença, ter um diferencial. É ter, seja uma habilidade social, seja uma habilidade técnica, seja, não importa, é uma habilidade, você desenvolve, você aprende com o tempo. E aí você começa a perceber na postura das pessoas quem foi, quem é a pessoa que... É fácil, se a pessoa falar que se ela se acha especial, sabe, tipo, qual que é aquele pecado capital lá, soberba, entendeu? A Bíblia também condena essa gente chata. Se a pessoa já rola, já tá nessa pegada da soberba, babaca. Se a pessoa não fala sobre isso, o que ela quer? Ela quer compartilhar conhecimento com você. Ela quer aprender, ela quer saber o que você faz, ela quer conversar com você. Ah, você já viajou? Pô, que legal, pra onde você foi? O que você fez? Eu quero se conhecer. Ah, você comprou alguma coisa? Cara, me fala o que você comprou, isso que eu quero comprar também quando eu for pra lá. O discurso é diferente da pessoa que é especial da pessoa que fala que é especial, que se acha especial. E gente que se acha qualquer coisa chata. A fórmula básica da felicidade. O que é a felicidade? É a realidade menos a expectativa. Se você subtrai a sua expectativa da sua realidade e dá um negócio negativo, significa, e uma coisa pior que a outra, significa que você é infeliz. Se você é infeliz, você é o chato. Você pode ser infeliz e não ser o chato, mas aí é o que te torna o quê? A pessoa especial. Por quê? Porque você não deixa a sua infelicidade ser o motivo para você ser a pessoa chata. E aí, o que acontece? Seus amigos são um bom parâmetro, entendeu? Fala com amigo, vê família nem sempre, mas vê aí, porque se você é especial, você vai ver à sua volta que as pessoas te acham especial e não você mesmo. Mas, se não é bem assim, você pode ser o babaca. E aí, você é o especial de verdade, porque você tem um diferencial, ou você é o babaca? Como saber, não é mesmo? Fazer o seguinte, dorme com essa, fica com essa aí, fica pensando, eu vou embora, eu tenho realmente mais o que fazer. Enfim, continua bebendo, maldito da puta. Por quê? Aí a gente esquece por quê. Força. É uma linha de raciocínio muito complexa isso. Então, o que que acontece? Para a pessoa ser uma pessoa feliz, tem uma fórmula muito básica que é diminuir o ícone dos montões dos sonhos. Não, pera, não é isso.